participo. É, igual eu já havia comentado, não foi por acaso, porque nada é por acaso. Mas estava procurando no site da USP outras coisas. Eu quero pesquisar sobre políticas públicas. E em algum desses sites estava lá, Semana de Fotojornalismo. E como eu gosto e não tenho muita técnica, eu falei, é mais um aprendizado. Aí me inscrevi e fiz parte. E você já teve a oportunidade de fazer algum curso? Que é esse que você ganhou hoje? Então, desse tipo não. Já fiz tipo... pode chamar de oficinas, que são um curso rápido de algumas horas e tal. Mas é uma coisa bem rápida mesmo. Mas o qual que fez com que eu aprendesse um pouco. Então, eu acho que o interessante da fotografia é o que a gente viu durante essa semana aí. São essas experiências que as pessoas contam. Está mais relacionado ao que você gosta e tal do que a parte técnica em si. Então, quando você tem essa bagagem, quando você tem essa necessidade, que é algo bem particular, o clique é só um detalhe de um monte de outras coisas que vem junto com o que você pensa, das suas atitudes. E tem algum palestrante que você mais se identificou, que você gostou mais do trabalho? É o sobrenome Ripper. João Roberto Ripper, foi na terça-feira, se não me engano. O que me identificou nesse trabalho é isso, que é mais ou menos essa ideia de documentar, entendeu? Através da fotografia, com essas denúncias que eles fizeram, que ele fez, né? De fazendas que escravizam pessoas, da produção de carvão e tal. Então, dentro do que eu gosto, do que eu vivo, então para mim foi interessante, até vou pesquisar mais a respeito desse fotógrafo. Mas, cara, até mesmo porque ele é o que ele fotografa, o que ele vive, é mais ou menos o que eu gosto, que é do urbano, que é o caos. Só que, assim, é arriscado fotografar no centro de São Paulo, em função de números de usuários de crack e tal, mas essa adrenalina é muito bacana. E mais ou menos o que ele falou, diz quando você tem a sorte de você estar com a máquina e aparece uma imagem lá pra você, simplesmente dá o clique. Na rua é arriscado, porque gosta de tirar foto de pessoas, gosta de tirar foto de moradores de rua. E assim, as pessoas quando elas veem a câmera em si, assim, acaba de uma certa forma incomoda, não sei, se invade a privacidade delas. E as pessoas quando se sentem acuadas, elas reagem, né? Na maioria das vezes de forma violenta. Acho que quando eles pensam na foto, eles pensam em inúmeras possibilidades que podem ser feitas com essas fotos. Então, acho que nesse sentido acaba sendo arriscado. Em relação a virar uma profissão e ser reconhecido, é só uma soma de um monte de atitudes que você vai tomando ao longo da vida. E é meio que um processo natural. Está somando a sua está relacionado ao que você faz, ao como você se doa para as coisas. Então é o que eu penso. Fotografar, eu vou fazer isso a vida inteira, porque eu gosto. Vou documentando o meu dia a dia, que é uma coisa que eu curto. De repente alguém olha e fala, pô, o trabalho é bacana. E ali é só um reflexo do que eu acredito que eu vou fazer a vida inteira.